Olá para você que está acompanhando a programação da Rede Metropolitana. O presidente Lula sancionou a lei que agrava a pena do crime de feminicídio no país. De acordo com a nova legislação, a pena mínima passa de 12 para 20 anos. A penalidade máxima passa de 30 para 40 anos. De autoria da senadora Margarete Busetti, do PSD de Minas Gerais, o projeto foi aprovado em setembro deste ano pelo Congresso Nacional. Segundo a lei sancionada, o feminicídio deixa de ser considerado um homicídio qualificado e passa a ter um artigo específico no Código Penal com novos agravantes. O projeto aumenta ainda a pena do condenado na Lei Maria da Penha, que descumprir medida protetiva contra a vítima. A pena atual é de detenção de 3 meses a 2 anos. Com a nova lei, a penalidade vai passar a ser reclusão de 2 a 5 anos e multa. Também há novas restrições para presos por crimes que envolvem violência doméstica e familiar, menosprezo ou discriminação à condição pelo simples fato de ser mulher. Se um preso ameaçar ou praticar novas violências contra a vítima ou seus familiares durante o cumprimento da pena, ele vai ser transferido para um presídio distante do local de residência da vítima. A lei também aumenta de 50% para 55% o período mínimo de cumprimento da pena para que o preso faça a progressão do regime fechado para o semiaberto. A regra ainda vale para o réu primário e não pode haver liberdade condicional. E se o preso usufruir de qualquer saída autorizada do presídio, vai ter de usar tornozeleira eletrônica e não vai poder contar com visita íntima ou conjugal. Talita Galvão para a Rede Metropolitana.